Na realidade, eu vou fazer apenas uma contextualização do projeto. E depois eu passo para as pessoas que trataram mais diretamente na execução e na elaboração do projeto. Como todos sabem, o Conselho Nacional do Ministério Público ele foi criado pela Emenda Constitucional 45, de 2004. A auditoria interna ela foi criada a partir da Lei 12.412, em 2011. É a partir dessa lei que o Conselho Nacional estruturou-se da sua forma mais completa, que até hoje são 209 vagas. Dentro dessa perspectiva de um órgão novo, tão novo de existência, da ausência de estruturas, de processos, a auditoria interna tentou trabalhar no sentido de fazer uma avaliação dos seus processos para atuar mais como não só a auditoria na sua independência desses processos, mas também de atuar como órgão de assessoramento à alta administração do CNMP. A nossa primeira preocupação foi conhecer como atuava o Conselho na área de compras e licitações. E iniciamos essa atuação com uma auditoria de conformidade nessa área. E verificamos diversos problemas de processos de controles, principalmente na área de fiscalização dos contratos que eram assinados pelo Conselho. Diante desse cenário e diante de um órgão tão novo e se estruturando ainda, havia uma necessidade de uma maturação do corpo técnico do Conselho, nós introduzimos no nosso PAINT, que é o nosso Plano Anual de Auditoria Interna de 2013 e 14, uma auditoria operacional em cima desses processos de compras. E o foco ele se deu mais em pesquisa de mercado e formação de custos. A equipe ela se dividiu em dois objetivos. Um, conhecer os processos e os termos de referência. E o outro, tratar essas informações que foram capturadas, foram trazidas por essa equipe. Então, toda essa união, dessa divisão da equipe, que ela teve como a Renata, que está aqui presente, e a Andréia, que já não está mais dentro do conselho, e o Rafael como o catalisador dessas informações para tratar essas informações de uma forma estatística. Esse projeto ele teve muitas discussões internas, tivemos um assessoramento sine qua non da parte da Secretaria de Gestão Estratégica pelo nosso perito em estatística, que é o Sávio também. Então, o Sávio trouxe uma questão científica para dentro do trabalho da auditoria interna. Esse trabalho ele moldou seis modelos de estatísticos e acabou que restaram, nós aprovamos apenas três. Agora, a auditoria, pela sua independência, ela não pode transpor uma linha que às vezes é um pouco tênue da gestão. Eu não posso fazer cogestão como sendo auditor. Como é que a gente passaria esses resultados desses métodos para a administração? A forma de conduzir isso, nós trouxemos um grupo, fizemos um grupo de trabalho, o secretário-geral baixou uma portaria fazendo um grupo de trabalho, em que esse grupo de trabalho iria assimilar esse trabalho para que a gente pudesse transferir isso para a administração e não ficar dentro do âmbito da auditoria interna essa tecnicidade que a gente desenvolveu.
A partir disso, esse grupo de trabalho já ainda está em fase de elaboração e esse é composto pela Secretaria de Administração, pela área de compras e pela área de TI. O intuito desse grupo de trabalho é pegar, dentro das três metodologias aprovadas, escolher uma e sistematizar ela pela TI para que possa para que essa situação seja sistematizada dentro do Conselho. Além disso, evidentemente, vão ter reflexos paralelos, que são procedimentos, são normas que vão ser estabelecidas pelo grupo de trabalho. Mas eu acho que, como tem uma extensa apresentação desse método, eu vou passar a palavra para o Rafael, que é o nosso especialista dentro da auditoria interna e que desenvolveu esses três métodos de forma bastante eficaz. Tá certo. Alô. Boa noite, pessoal. Vou ficar em pé, que é mania de professor, né? Pessoal, bom, o que acontece? Na verdade, o tema que nós queremos tratar aqui é um tema que ele é muito simples. Tão simples que se diz preço de referência em licitações, né? Mas não é não, pessoal. Esse é um tema bastante complicado, na verdade. E uma breve síntese que esse projeto demandou de uma atuação da auditoria interna e da SGE em conjunto, mais ou menos 3 meses. Em horas, 300 horas líquidas que nós demandamos para a realização desse projeto. Então, para iniciar, eu trouxe uma frase aqui que infelizmente ficou muito pequena, mas que é: preço de mercado de determinado produto é aquele que se estabelece na praça pesquisada com base na oferta e na procura. Disse também que é o corrente na praça pesquisada. Isso aqui é a orientação de licitações e contratos, orientação à jurisprudência do TCU da 4ª edição, pessoal. E o que a gente pode perceber por isso é que, na verdade, a gente consegue ver muitos conceitos vagos dentro desse campo de preço de mercado, preço de referência. E, dentro desse trabalho, o que nós buscamos foi sistematizar um entendimento para que nós conseguíssemos implementar isso de uma maneira efetiva, com técnicas objetivas. Então, todo o início, um detalhe é que eu faço trabalho bem focado na ISO 31000, que é uma análise de riscos. Então, todo o início de projeto, como eu vi aqui algumas palestras citando, nós temos que analisar a estrutura de risco desse projeto. Então, dentro dessa estrutura de riscos aqui, esse é o primeiro ponto de análise de uma estrutura de riscos, que nós vemos o contexto onde o órgão se foca. Então, nós temos aqui uma matriz SWOT, que ele fala dos contextos na parte de forças e fraquezas, seria o aspecto interno do nosso órgão, e no oportunidades e ameaças, os aspectos internos que viriam a interferir dentro do nosso órgão, certo? Bom, pessoal, brevemente para citar para vocês, como forças, nós identificamos o principal aspecto de força dentro do nosso órgão é que nós tínhamos um conjunto de dados históricos das nossas cestas de preço desde 2010. Então, isso deu uma grande gama de dados para serem analisados e tratados e tabulados. Em relação aos aspectos de oportunidades, nós vimos que são aspectos externos ao nosso órgão, nós vimos que existe farta jurisprudência do TCU acerca de conceitos relacionados a preço de mercado. Vejam bem, eu estou falando de farta, não de clara. Nós temos o advento da INSLTI de número 5 de 2014, que foi modificada pela IN07. Importante ressaltar nesse momento é que todas as conduções desse projeto foram anteriores à publicação dessa IN, mas essa IN é um instrumento ratificador, tá, pessoal? Bom, agora analisando o aspecto negativo, internamente, como fraquezas, nós vimos que o CNMP, dentro dessa nossa primeira atuação de auditoria de conformidade, possuía fragilidade na forma de cotar os preços de mercado. Além disso, existia uma situação de subjetividade na especificação dos preços que eram enviesados, pessoal. Nós tínhamos ausência de critérios objetivos para a estipulação dos preços de referência, ausência de capacitação no tema precificação pública e, pessoal, nós tínhamos um índice alto de fracasso nos certames licitatórios por razões internas.
como as que a gente já falou, de ida ao mercado, como no processamento dos preços de referência que foram trazidos, dentre outras, tá, pessoal? E nós tínhamos também falsa sensação de economicidade entre os valores que foram adjudicados e aqueles elencados como preço de referência. Isso daqui seria aquela situação onde a gente levava para o certame um preço X, adjudicava, por exemplo, metade dele e achava que aquilo estava muito bom, que a gente teve uma eficiência, na verdade, tá, pessoal? Só que isso, quando a gente não tem uma técnica objetiva, os resultados também são subjetivos, pessoal. Bom, e ameaças seriam os efeitos negativos externos. Então, as principais ameaças que nós elencamos na nossa análise de riscos foram a assimetria de informação nas compras públicas. Esse aqui foi a principal que nós trouxemos como fator externo. Porque essa assimetria de informação, ela significa o quê? A empresa, o mercado, ele detém mais conhecimento dos preços dele do que a área pública. E o mercado, ele não tem incentivos primários para que, numa instância de pesquisa de preço, ele nos dê o seu preço real. Então, a gente tem um risco muito grande de que a gente receba uma informação de preço muito baixa ou muito alta. Esse contexto de assimetria de informação era um dos principais fomentadores de riscos que a gente identificou como uma ameaça. Além disso, a ausência de clareza dos normativos acerca do conceito de preço de mercado, viés e outros conceitos relacionados a preço de referência, tá bom, pessoal? Fracasso nos certames licitatórios por razões externas, tá bom? E sobrepreço nas contratações públicas. O contexto, ele é como se a gente tirasse uma fotografia daquele momento, tanto da parte interna como da parte externa, e aí a gente começa efetivamente o trabalho dentro disso, pessoal. Então, dentro desse contexto, levantou-se a seguinte problemática. Tem um provérbio chinês que diz que uma caminhada de 1.000 milhas, a gente começa pelo primeiro passo, né? E essa grande problemática, ela pode ser respondida em 3 perguntas. Primeiro, o que é uma pesquisa de mercado adequada? O que é preço de mercado? E o que é preço de referência? Essas 3 perguntas, culminando no preço de referência que a gente leva para o certame, elas são balizadoras para o quê? Primeiro, para quando a comissão ou o pregoeiro for fazer o certame, ele conseguir analisar se o preço que o mercado está trazendo ele condiz efetivamente com o mercado. Alterações contratuais, se elas condizem com o preço de mercado, e assim várias outras situações. Então, o preço de mercado é um fator muito sério para garantir a economicidade e a eficiência das compras públicas, tá, pessoal? Eficiência como medida do custo dos insumos pelo volume de produto gerado com uma qualidade pré-mensurada. Bom, dentro dessa questão de o que é preço de mercado, existe uma grande pergunta que eu não tinha certeza se ela permeava vocês, mas a gente resolveu trazer, que é: só é preço de mercado o preço mínimo? Isso é um ponto que é levantado e a gente identifica várias pessoas com essa dúvida, né? Então, nós resolvemos trazer isso. Outro ponto é conceito de faixa de valores. E os demais aqui nós vamos detalhar no curso do projeto. E em relação ao que é preço de referência, a gente quis trazer aqui também o preço de referência em rota de confusão com preço máximo, que são dois conceitos bem complicadinhos entre eles e que, em alguns momentos, eles se confundem. E, ao final, eu achei muito interessante ver a palestra do representante do TSE, que ele citou um evento que, gente, risco não é só um evento negativo. Risco, na verdade, é um evento de incerteza que impacta os objetivos. E, por isso, os riscos podem ser positivos também. E, com base nessas informações, utilizando da nossa força, que eram os conjuntos de dados históricos, nós trabalhamos metodologias que maximizassem os efeitos desses riscos positivos, ou seja, agregando o máximo de eficiência possível pelos dados que o CNMP já possuía, tá bom, pessoal? Bom, então vamos começar propriamente a apresentação. Isso aqui é um trecho da nossa matriz de risco. O evento de risco aqui que nós selecionamos é a pesquisa de mercado inadequada. Para trabalhar em cima disso, a gente precisa de saber quais são as causas desse risco e consequências principais. Então, as principais causas que a gente já falou, a ausência de elaboração de um TR adequado, a ausência de capacitação da forma de ir ao mercado e a ausência de realização de pesquisas nos moldes recomendados pelo TCU, além da assimetria de informação, pessoal. A consequência de uma pesquisa de mercado inadequada seria a cesta de preços contendo preços enviesados ou viesados, né? Bom, essa é a análise de risco em termos quantitativos, nós não vamos citar ela aqui, mas para essa situação de riscos, como a gente verifica que a probabilidade de ocorrência é muito alta, a gente tem que atuar sobre as causas. E atuando sobre as causas seria o quê? Primeiro, implementações de capacitação, como o é este congresso de gestão,
visando disseminar práticas. E, além disso, elaborar um processo formal de pesquisa de preço no modo e requisito exigido pelo TCU. Gente, é uma questão muito interessante quando a gente vai implementar controles, é que, primeiro, o controle ele tem que ser implementado pelo principal interessado. Segundo, nós temos que consultar as principais fontes. Terceiro, ele tem que ser direcionado para o principal operador, o foco do risco. Então, nesse caso, esse processo, o principal interessado é a administração, porque é resguardar o erário público. Tem interesse para os demais operadores também, mas eles são o principal foco de risco. Nesse caso, nós consultamos bastante o TCU, porque existe uma súmula, número 222 do Tribunal de Contas da União, que ela traz a seguinte situação. Os posicionamentos e decisões do Tribunal de Contas da União em assuntos de licitação sobre os quais é privativa a competência para a União legislar são vinculantes para a União, Estados e Municípios. Okay? Com base nessas informações, então nós começamos essa elaboração do processo formal de pesquisa de preço. Marco zero, primeiro ponto, ida ao mercado. Já dando um breve informação dos resultados, depois que foram corrigidas essas metodologias, estatisticamente foram identificadas mudanças de implemento de qualidade, tá, pessoal? Bom, então eu trouxe aqui um breve conceito de pesquisa de preço do Acórdão 2170 de 2007, plenário TCU, que é um grande marco nessa questão de conceito de pesquisa de preço. E ele fala que a pesquisa de preços nas aquisições e contratações, na fase de estimativa de preços e no momento da adjudicação, deve se basear em valores aceitáveis dentro da faixa usualmente praticada pelo mercado. Então, novamente, ele traz dois conceitos amplos. Primeira coisa que a gente tem que identificar, pessoal, é que a primeira ideia de você buscar uma fonte de atuação é a primeira fonte de direito, ou seja, a própria lei. E a lei, ela traz no artigo 7º, parágrafo 2º, inciso 2º, a lei 8666, a vinculação de que deve haver orçamento estimado. Além disso, no artigo 40, ela também traz no seu inciso 10 que o critério de aceitabilidade unitário deve ser trabalhado. E como base para a desclassificação de uma eventual proposta que não esteja nos termos, o artigo 43 da lei 8666, ele trabalha na seguinte situação, que você deve vincular com o seu orçamento estimado, pessoal. Então, o grande linha de raciocínio é que a pesquisa de preço ela permeia toda a linha de atuação do processo licitatório. Ok. Dito isso, nós vamos buscar na lei. A lei ela não tem clareza nesse conceito. Então, vamos para as segundas fontes de direito. Nós vamos à jurisprudência, que é do Tribunal de Contas da União. E ainda nessa jurisprudência, ela traz conceitos muito amplos, como valores aceitáveis e faixa usualmente praticada pelo mercado. Então, o grande trabalho que nós fizemos com interpretações jurídicas e atuando nas demais áreas científicas foi de como que a gente consegue traduzir isso para um conceito objetivo. Tudo bem? Então, agora, pessoal, aqui, brevemente, nós traduzimos os principais conceitos de uma adequada pesquisa de mercado para o Tribunal de Contas da União. E esses requisitos, eles são tanto qualitativos quanto quantitativos. Os requisitos qualitativos, eles se referem às especificações que são trazidas. Você tem que apresentar para o mercado coisas que efetivamente traduzam o teu termo de responsabilidade, o teu projeto básico. Não adianta, por exemplo, eu pesquisar o preço de uma caneta, se eu vou comprar 1000 canetas. A questão é, você tem que preservar as diretrizes que o mercado trabalha, as diretrizes de economia de escala, as diretrizes de economia de escopo. Então, ele traz que você tem que considerar todas as variáveis correlacionadas, tais como quantidades pretendidas, prazos e formas de entrega. Em relação aos aspectos quantitativos, existem vários pontos que o TCU foca, mas os principais nós trabalhamos aqui com análise dos pontos mais repisados. São em relação ao volume das pesquisas, e aí, em relação a esse volume, a gente foca que o TCU exige um mínimo de 3 pesquisas. Bom, já deixar esclarecendo que esse mínimo de 3 pesquisas, de certa forma, ele já está um pouco ultrapassado, porque é mínimo mesmo. Hoje, você tem que fazer 3 pesquisas se você identificar que aquilo se adequa à sua realidade. Caso não se adeque, você tem que aumentar o número de pesquisas, conforme posicionamentos mais atuais do Tribunal de Contas. Além disso, em relação ao aspecto temporal, o TCU recomenda uma defasagem de até 6 meses entre o certame e a pesquisa de mercado. Além disso, pessoal, só um breve detalhe, a Instrução Normativa 05 da SLTI, ela veio também trazendo esse conceito de até 6 meses.
Então já trouxe aí para o direito um instrumento normativo secundário, uma instrução normativa, exigindo esses 6 meses como limite. Além disso, nos aspectos de fonte, ele exige fornecedores, contratos anteriores do órgão, contratos de outro órgão, em especiais valores registrados no CIAG. Aí ele no CIASG, ele segue para fontes públicas, fontes privadas, fontes de sites. Em geral, ele busca que você traga a maior abrangência da sua pesquisa, né, para tentar abarcar o máximo de agentes de mercado possíveis. Bom, isso daqui, pessoal, foi o processo que nós buscamos sistematizar para auferir a qualidade da pesquisa de mercado e verificar se, depois de implementados esses parâmetros, a gente, mesmo sem alguma modificação externa de avaliação de juízo crítico, a gente conseguiu melhorar os resultados das nossas qualidades de preço na adjudicação. E nós verificamos efetivamente e estatisticamente que, mesmo sem ter um juízo daqueles valores cotados, nós implementamos melhorias nas compras. A um exemplo, nós diminuímos o índice de risco de fracassos antes mesmo de qualquer metodologia de juízo crítico, tá, pessoal? Bom, então, com esse ponto, a gente encerra como ir ao mercado. Esse é o ponto crítico. Depois que nós iniciamos isso, nós vamos para a segunda parte. E o que é um preço de mercado? Porque esse é um conceito que é muito importante de se ter. Se não existe conceito de preço de mercado, nós não conseguimos trabalhar as diversas orientações jurisprudenciais. Então, para começar, a gente precisa de trabalhar o primeiro ponto de análise, que é: só é preço de mercado o preço mínimo? Assim, só para trazer uma breve interatividade, quem acha que só é preço de mercado o preço mínimo? Por favor, levanta a mão aqui, só para eu ter uma visão. Estamos bem. É um grupo coeso. Bom, dentro dessa questão, eu trouxe aqui o acórdão 3069 de 2010 do Tribunal de Contas da União. E esse acórdão, ele trabalha na seguinte situação. Verifica-se, portanto, a existência de uma lacuna no ordenamento, como nós acabamos de falar, na medida em que os normativos não definem como será realizada a orçamentação de insumo quando este não estiver cotado no SINAP e tampouco haja tabela de referência oficial. Bom, aqui nós trouxemos um acórdão que foi dado em obras, porque é o ponto mais normatizado para preços. O que ele está falando aqui é que, quando o insumo não estiver no SINAP, não estiver no SICRO, não estiver no sistema de referência oficial, não há na legislação orientação de onde você buscar. Não há na legislação, como lei primária, como você buscar efetivamente isso. Então, dentro desse conceito de lacuna, não parece razoável a exigência de que a orçamentação, nesses casos, deva sempre considerar o menor preço cotado no mercado. Essa situação, entende-se que a utilização de preços médios ou da mediana, além de bem refletir os preços praticados no mercado, não implica ofensa à lei de licitações. Importante ressaltar que isso aqui é um trecho do voto do ministro relator que ia contrário a uma multa que foi aplicada ao gestor pelo uso da mediana nesse caso. E esse voto foi seguido pela corte, e eles determinaram a exclusão desse trecho que recomendava essa multa. E aí, ao final, ele vem e diz: destaco que o menor preço é um dos preços do mercado, mas não reflete necessariamente o mercado. Nesse sentido, entendo que o preço de mercado é mais bem representado pela média ou mediana, uma vez que constitui medida de tendência central. E, dessa forma, representa uma forma mais robusta dos preços praticados no mercado. Bom, conclusão que nós temos até esse presente momento é que, pelo exposto nesse acórdão, que é um vetor orientativo para a nossa análise, preço de mercado não é um preço só. Mais do que um preço, pode vir a refletir o preço de mercado. Como ele fala aqui, média ou mediana, uma vez que constitui medida de tendência central, e representa uma forma mais robusta. Ele apresenta mais de uma condição para poder ser preço de mercado. A partir do entendimento de que o preço de mercado não é o único preço, a gente surge com: o que então pode vir a ser preço de mercado? E aí nós viemos para esse acórdão 2170, foi anteriormente falado, que é um acórdão bastante marcante, porque ele contextualiza preços de uma maneira bem prática para um universo de TI, onde até então o foco era bem concentrado em obras. Bom, nesse slide, a gente pode verificar que esse acórdão, o ministro relator, ele vem e diz que concorda com o analista de controle interno. Eu vou dar uma adiantada, ele fala que o preço de mercado, ele pressupõe um valor mínimo e um valor máximo de mercado para cada produto. Opa, então a gente sabe até agora que mais de um preço pode ser preço de mercado.
e que preço de mercado tem um mínimo e máximo. Então, seria seguro nós presumirmos que preço de mercado é uma faixa? Aí ele abaixo vem e fala, a aferição de preço nas aquisições e contratações deve basear-se em valores aceitáveis que se encontrem dentro da faixa usualmente praticada pelo mercado. Maravilha. Essa conclusão, então, é que o preço de mercado, na verdade, é uma faixa. Mas quem delimita essa faixa? Então, abaixo ele vem e diz, preço aceitável a ser considerado na faixa de preço referida no item precedente é aquele que não representa, claro, viés. Surge aqui o conceito de viés. Mais uma vez, um conceito amplo. E aí ele esclarece que, em relação ao contexto de mercado, ou seja, abaixo do limite inferior ou acima do maior valor constante da faixa identificada para o produto ou serviço. Bom, pessoal, eu estou fazendo esses breves breaks porque é importante a gente entender o raciocínio lógico. Então, nesse momento, nós sabemos que preço de mercado é uma faixa e ela é limitada por um limite inferior na parte inferior, que antes dele nós temos um viés, e acima dele nós temos o maior valor constante da faixa identificada. E o que tiver acima disso também é viés. Ok, pessoal? Bom, nesse ponto, as conclusões que nós temos são essas que nós acabamos de referenciar. E como dúvidas, surgem as seguintes. Qual é o maior valor da faixa identificada? E qual é o limite inferior? Bom, até aqui é muito importante eu esclarecer para vocês que nós estamos fazendo esse raciocínio lógico buscando as fontes de direito primárias. Não temos, nós vamos para a jurisprudência. Nós não temos mais jurisprudência que esclareça isso, nós vamos para a interpretação teleológica. Nós vamos buscar o espírito dos conceitos que são trazidos aqui até o momento. Se ele passar. Bom, então, como excluir o viés? Vamos começar falando do conceito de viés superior, tá bom? Nós temos o viés superior e o viés inferior. Onde a gente vai buscar esse conceito de viés superior? Aí a primeira pergunta é, viés superior é muito amplo. Tem algum outro nome para esse viés superior? E aí nós vemos que no mesmo acórdão 2170, o ministro relator ele vem e traz que sobrepreço consiste no valor adjudicado que ultrapasse o máximo da faixa de preços aceitável. Opa, ficou melhor para a gente então. Então agora a gente sabe que tudo que tiver acima do viés superior é considerado pelo TCU como sendo sobrepreço. Ficou mais fácil. O nosso limite então agora como corte, o máximo, o limite superior, é que, aquele que tudo que passar dele vira sobrepreço. Então a gente vai buscar agora o conceito de sobrepreço. Novamente, nós temos uma lacuna no ordenamento jurídico. E essa lacuna nos força a ir para as técnicas de integração e buscar uma analogia no seguinte caso. Sobrepreço é a diferença entre o valor de oferta e o maior valor de mercado de um produto. Continua vago, mas já traz uma conceitualização mais clara para a gente, que eu vou explicar no próximo slide. E tome as precauções necessárias para que o orçamento detalhado da obra não contenha sobrepreço em relação aos preços médios de mercado. Bom, já começou a trazer um pouco mais de consistência para essas informações. Mas a consistência real, nós vamos ver, é nesse slide aqui. Porque sobrepreço, existe uma definição bem clara para ele, para obras. Sobrepreço para obras é tudo aquilo que ultrapasse a mediana que exista dentro do sistema de referência que é conhecido como SINAP, ou ciclo, para o caso de obras rodoviárias. Então, nós temos aqui a informação de uma ferramenta, a mediana, como limitador de que tudo que passe desse valor, nesse caso, venha a ser sobrepreço. Nós temos as causas excludentes, mas a regra geral é essa. Custo global de referência será obtido a partir das composições de custos unitários previstas no projeto, que integra o edital de licitação, menores ou iguais à mediana de seus correspondentes. Então, por analogia, nós aplicamos o conceito de que a mediana é o limite superior dessa nossa cotação de preços. E esse, o que tiver acima dele constitui viés para a gente. Tudo bem? Bom, resultado prático, que foi isso que eu acabei de citar. A gente contextualizou o sobrepreço. A gente, na verdade, contextualizou o limite superior. Resta ainda para essa faixa definir o que é o limite inferior. Limite inferior, nós podemos ver o seguinte. Limite inferior, ele é um conceito também amplo e genérico e também não tem normativo diretamente discriminando o que ele signifique. Quando não há essa situação, nós temos que buscar a natureza teleológica desse conceito. E nós vamos, então, esse trecho de acórdão é fantástico.
Ele fala que o preço de mercado de determinado produto é aquele que se estabelece na praça pesquisada com base na oferta e procura. Se nós lermos uma série de acordos que falam de preço de mercado, nós vamos identificar que o conceito preço de mercado, mesmo quando tratado pelo TCU em âmbito jurídico, ele nasce, na verdade, de um aspecto econômico. Mais especificamente, na econometria, que é uma ciência da economia e que é uma ciência que aplica instrumentos estatísticos para fins de gerar modelos matemáticos para analisar determinadas situações. Bom, então a gente pode concluir que a melhor ciência que pode vir a explicar esse limite inferior é a estatística. E, bom, a partir do momento que eu falo estatística, eu acredito que ninguém com maior legitimidade para falar isso do que o analista de estatística, né, pessoal? Então, vou passar a palavra aqui a ele. Boa tarde, pessoal. Agora, vamos... Feito essa conceitualização, essa definição no meio jurídico mesmo, assim, na legislação, vamos falar um pouco sobre a importância da estatística. Nessa definição de estudos e conhecimentos científicos, né? Então, assim, a importância da estatística a estatística é importante porque é uma ferramenta essencial na produção e disseminação de conhecimento. Além disso, a estatística é utilizada na pesquisa científica, nas mais diversas áreas, visando a otimização de recursos e aumento da produtividade e da qualidade. Então, assim, ela é dois pontos fortes da estatística nisso tudo. Ela é uma fonte ilimitada de credibilidade e também uma fonte que nos ajuda a convencer melhor as pessoas quando você diz que é um estudo científico com base na estatística, porque assim, ela permite que o pesquisador teste hipóteses a partir de dados empíricos obtidos, que foi no nosso caso todos esses dados desde 2012 das nossas licitações, é uma interpretação de dados com uma análise e avaliação mais objetiva e fundamentada, né, em conhecimentos científicos, que é o mais importante. A gente tem percebido nos últimos anos que os nossos instituições, órgãos públicos estão usando muito a estatística para poder atuar numa melhoria contínua das nossas políticas públicas. Além disso, a importância estatística, a gente tem um monte de exemplo, né? A gente pode falar que na área de engenharia agronômica, a gente tem o exemplo da Embrapa, que usa a estatística para poder fazer controle dos produtos agrícolas, questão dos produtos transgênicos e tal, tudo envolve estatística. Na indústria, a gente tem um exemplo de controle de qualidade dos produtos, que a gente tem tem a faixa de limite superior e inferior de uma produção, e se eles detectam que a produção saiu daquele limite, eles vão investigar qual o problema. Tudo isso envolve estatística. No mercado financeiro, a questão dos modelos financeiros e econômicos, análise de risco, tudo isso envolve estatística. Agora é um exemplo mais visual do que foi dito antes pelo Rafael. E para isso a gente precisa conceituar e definir um pouco mais a questão do intervalo de confiança, porque tudo que foi dito antes, a gente foi convergindo para essa definição de intervalo de confiança, né? Porque sempre ele fala de limite superior, limite inferior, viés. Então a gente falou, não, vamos, acho que tem uma coisa convergindo aí. Então, vou fazer uma analogia simples com pesquisa de eleitoral que está hoje muito na mídia. O que temos nas pesquisas eleitorais, quando eles falam margem de erro, por exemplo, para mais e para menos, nada mais é do que, quando fala lá, um candidato tem 45% de intenção de voto, podendo variar de 3 para baixo e 3 para cima. Então, a estimativa naquelas amostras é que a intenção de voto dele vai estar variando de 42% a 48%. Né? Então, limite superior, 42%, limite superior, 48%. Quando eles falam, muitas vezes no jornal, quando eles falam, a pesquisa tem um nível de confiança de 95%. O que quer dizer aquilo? Se eles repetissem sem amostras, dentro de uma população,
95%, 95 delas estariam dentro desse intervalo de confiança de 42% para o candidato X a 48%. Então, isso é a definição que temos, de uma forma bem simples, do intervalo de confiança e nível de confiança. E fazendo agora uma indicação visual do que foi dito antes na definição do Rafael, o que a gente tem aqui? Limite inferior, né, para 95% de confiança. Limite inferior, limite superior. O que está abaixo do valor do limite inferior foi considerado como viés inferior. Ou seja, a gente considerou no nosso estudo que aqui aumenta o risco de fracasso nosso, né, de ter licitações fracassadas, desertas e tal. Aqui, acima do limite superior, foi o que a gente foi considerado como limite superior. Ou seja, os riscos maiores de sobrepreço, nesse caso. E o nosso estudo foi muito focado nessa faixa azul escura aqui. Porque são os pontos da distribuição que variam um desvio padrão para mais ou para menos. A gente focou nessa faixa mais no nosso estudo. Pessoal, eu sou fominha de microfone, então vou pegar de volta aqui. Bom, então, depois que o Sávio contextualizou brevemente, isso foi para vocês terem uma visão também de como que nós aplicamos a técnica para a nossa análise. E por que que a gente quis buscar estatística? Porque é extremamente referenciável, né? É um instrumento muito aceitado pela geral. Bom, nesse momento, então, a gente definiu o preço de mercado. O preço de mercado, eu vou voltar só mais um aqui para ficar claro. O preço de mercado, pessoal, é essa faixa aqui, tá bom? O que tiver fora dessa faixa, ou seja, viés inferior ou viés superior, não é preço de mercado. Mas, se vocês perceberem, o conjunto de preços cotados, ele envolve a totalidade da nossa cotação. O que significa que nem todos os preços que nós cotamos efetivamente representam o mercado, tá bem? Então, passando agora... a gente definiu o preço de mercado. Nós vamos agora para preço de referência e vou citar brevemente por quê. Preço de referência não é a mesma coisa que preço de mercado. O preço de referência, ele é um preço que é buscado pela administração pública. É o nosso foco, é o nosso objetivo de alcançar aquele preço, obviamente que chegar permeando os conceitos para aquele preço. E existe também um conceito que é o de preço máximo. Esses dois conceitos hoje, nós verificamos eles em aparente conflito dentro do artigo 40, inciso 10 da lei 8666, que ela fala que nós temos que fixar critério de aceitabilidade global ou unitário, a depender do caso, sendo facultada a fixação de preços máximos. Tudo bom, pessoal? Bom, essa questão ela traz o seguinte. É importante a gente ver aqui os dois lados. O próprio Tribunal de Contas da União, em que pese ele afirmar que não existe conflito de jurisprudência interno, basta uma breve leitura desses dois pontos aqui, que nós vamos ver que, em um ponto, ele fala que há diferença entre o preço de referência e o preço máximo. Ele diz que orçamento, valor orçado, valor de referência ou simplesmente valor estimado não se confunde com preço máximo. Esse é o primeiro ponto. Inclusive, nesse acórdão, o relator cita que é inequívoco, não há equívoco nisso. Eles pedem uniformização de jurisprudência. Só que antes, a gente vê também um encaminhamento do TCU dizendo o seguinte, utilize como critério de aceitabilidade, voltamos agora para o artigo 40, inciso 10 da lei 8666, que é obrigatória a definição de critério de aceitabilidade, de preço máximo, o valor estimado para o objeto licitado. Opa, valor estimado, a gente vê que aqui no próprio acórdão do lado, ele diz que é o preço de referência. Então, peraí. A gente tem que utilizar como critério de aceitabilidade de preço máximo o valor estimado, primeiro ponto de conflito. Depois, embaixo, ele vem e diz, abstenha-se de adjudicar propostas com valores superiores aos preços de referência estimados na fase interna de seus processos licitatórios. Bom, mais uma vez, ele nos expõe a um conflito. O que eu quero trazer de interessante desse conflito? É que a seguinte situação... vou passar esse slide. Nós podemos perceber o seguinte... Esse conjunto aqui representa a fixação obrigatória de preço máximo para custos unitários globais. E aqui representa o conjunto onde você não vai fixar um preço máximo, tá bom? Vamos lá. Preço máximo, até então, ele é facultado essa fixação.
Para obras e serviços de engenharia, a súmula 259 do TCU bate o martelo e diz que é obrigatória a fixação desse preço máximo. Tudo bem. Por interpretação disso, o TCU diz que, se eu falo que isso aqui é obrigatório e eu fico silente quanto a compras e outros serviços, quer dizer que compras e outros serviços é facultativo. Por isso que esse conjunto está aqui permeando os dois conjuntos aqui, de fixação obrigatória e de não fixação. Gente, existe um princípio da contabilidade, na verdade, a gente tem o princípio da prudência, que é da própria legislação societária, que ele diz que a gente tem que buscar uma situação onde a gente tenha o menor, vamos dizer assim, o menor risco associado, traduzindo brevemente. Se a gente tem pacificidade na jurisprudência de que é obrigatório para obras e é facultativo para isso daqui, olha, vejam bem, pacífico na jurisprudência que é obrigatório para obras. É pacífico na jurisprudência que se você quiser vincular o teu preço de referência como preço máximo, não há problema. E aí ele diz que não é pacífico em relação a essa definição. O que é o mais razoável? É uma tendência de que hoje tenha uma convergência nesses entendimentos, de que o preço máximo seja o teu preço de referência. Por quê? Você dizer que o teu preço máximo não é preço de referência, pode você vir no Tribunal de Contas da União, por exemplo, e eles entenderem diferente. Mas não apresenta esse risco se você entender como seu preço de referência sendo o preço máximo. Então, na verdade, é uma decisão que minimiza o risco do gestor em si. Busquei fazer a clareza, qualquer dúvida depois eu passo de novo nesse ponto. Bom, então uma vez entendido isso, expurgado essa dúvida entre preço máximo e preço de referência, vamos passar para o próximo conceito, que é quais são os preços que podem ser preço de referência. Então, dentro dessa faixa de preço de mercado, os preços que aqui forem cotados, eles podem haver ser possíveis preços de referência. Vamos ver se não acordam? A aferição de preço nas aquisições e contratações deve se basear em valores aceitáveis, como nós vimos anteriormente, valor aceitável é o preço de referência, que se encontrem dentro da faixa usualmente praticada pelo mercado. Interessantemente, os preços de mercado. Então, uma vez que nós conseguimos ter uma metodologia objetiva, nós passamos para o próximo ponto de análise de risco, que é qual? O risco de um preço de referência enviesado. Qual a causa? Uma cesta de preços contendo preços viesados e a principal consequência? Licitação fracassada ou licitação com sobrepreço e uma falsa sensação de eficiência na contratação. Esses foram os três eventos de risco que nós buscamos trabalhar. Bom, dentro desse contexto, nós trabalhamos com uma atividade de controle identificar o conceito de viés. Até o momento, esse conceito de viés já foi trabalhado. Implementar a metodologia de juízo crítico acerca da consistência dos valores levantados. Acordo 135 de 2007. Essa metodologia de juízo crítico é isso que nós tratamos até agora, de o que é um preço de mercado, o como expurgar esses vieses e aonde nós vamos ter possíveis preços de referência. Dito isso, nós passamos para a última subjetividade que nós identificamos, que foi, dentro dessa cesta de preços possível, essa cesta de preços aceitáveis aqui, como que nós vamos selecionar? Qual desses preços aqui é o nosso preço de referência? Então, mais uma vez, nós agora trabalhamos com aquele aspecto de maximizar riscos positivos. Nós utilizamos os dados do Conselho Nacional do Ministério Público para fins de implementar uma metodologia objetiva para a definição de preço de referência que eliminasse o risco de sobrepreço, nossa primeira consequência, reduzir o risco de fracasso, nossa primeira consequência aqui, e permitir uma adequada percepção da eficiência de pesquisa. Se vocês verem, isso é uma técnica básica de gerenciamento de riscos e avaliação de riscos. Quando você tem um impacto muito alto, representando o maior peso na consequência, você atua, principalmente o maior peso no risco, você atua sobre as consequências. Então, aqui nós estamos atuando sobre as três consequências. E agora, vou falar para vocês da experiência prática que o CNMP teve. E aqui começam-se as 300 horas efetivas, que eu vou simplificar bastante para vocês. Mas nós vimos e fizemos um benchmarking das metodologias que existiam para seleção de preço de referência, ou máximo, no caso, como nós estamos aqui tratando. Preço mínimo, média, mediana e a metodologia da DataPrev. Essa metodologia do DataPrev, inclusive, ela é citada em várias doutrinas que tratam sobre essa questão de precificação. A partir dessas metodologias, nós fizemos uma avaliação com os nossos dados históricos. Nós fizemos essa avaliação sobre 153 cestas de preços.
E essas 153 cestas de preços, elas são mais do que informação suficiente para praticamente normalizar uma avaliação, né? Trazer uma avaliação para uma curva Z normal. Bom, a primeira metodologia que nós propusemos foi a data prévia corrigida pela mediana, porque em análise da metodologia da data prévia, nós vimos com base na nossa cesta de preço que ela apresentava alguns riscos de sobrepreço. Depois, nós trabalhamos com a metodologia de correção múltipla. Então, brevemente, eu vou simplificadamente explicar aqui para vocês essas três metodologias. Metodologia de preço mínimo, eu acredito que a maioria já esteja acostumada, já conheça. É você fazer uma seleção, então nós vamos para a primeira etapa. Cotamos os preços de mercado, chegamos agora e selecionamos o menor preço que nós encontramos. A metodologia da média, e aqui foi importante eu trazer para vocês essa informação, porque a gente está acostumado a ver nos livros esse desenho bonitinho, que é a nossa curva de dispersão normal, perfeita, né, pessoal? E, na verdade, a prática diz que, na maior parte dos casos, a gente vai identificar curvas com assimetrias. Ou seja, no caso aqui, vamos traduzir, a maioria dos preços aqui está para maior do que a média. E aqui, a maioria dos preços que nós cotamos está para menor do que a média, dentro da estrutura de mercado. Tudo bem? Aqui tem duas medidas. Então, a média, ela seria aquele conceito que nós estamos acostumados, né? A média dos valores calculados, a média dos valores trazidos. E a mediana, ela é a medida central. Então, a gente vê um caso interessante aqui, pessoal. Quando a maioria dos preços está deslocado para o lado superior da curva, a gente vê que a mediana, ela é menor do que... a mediana, ela é maior do que a nossa média. Quando a maioria dos preços está para o lado inferior da curva, a gente vê que a mediana é menor do que a média. Lembrando que a mediana, até então, a gente definiu como parâmetro de valor superior. O que tiver acima da mediana se torna sobrepreço, tá bom? Então, nesse caso aqui, só para dar um breve contexto, a média, por exemplo, estaria com sobrepreço, tá bom? Bom, então vamos passar para o próximo slide. Essa daqui é a metodologia do DataPrev. Por favor, desconsiderem as fórmulas. Quem quiser, a gente explica depois. Mas, só para simplificar, a metodologia do DataPrev, ela foca na média. Ela sempre foca na média. Como funciona isso? Ela trabalhou com a seguinte situação. Quando a nossa ida de preços ao mercado, ela cotar um conjunto de preços muito homogêneo, ou seja, com coeficiente de variância menor do que 25, a gente vai fazer o seguinte. Não vamos mexer em nada nessa nossa cesta de preços cotada. A gente vai fazer a média desses valores. Ok? Tudo bem. Mas quando a gente tiver um coeficiente de variância maior do que 0,25, ou seja, quando a gente tiver uma menor homogeneidade nessa cesta de preços, um grande espalhamento desses valores dentro da comparativa com a média, a gente vai fazer um procedimento. Qual que é o procedimento? É um procedimento de ajuste. Então, é aquele primeiro ponto que o acordo do tribunal recomendou. A gente vai implementar aqui uma metodologia de juízo crítico sobre os valores cotados. A gente vai fazer o quê? Então, essa metodologia do DataPrev, ela elimina todos os preços cotados que forem acima de um desvio padrão e, desse novo conjunto, ela faz a média. Essa é a metodologia DataPrev. O que ocorre com essa metodologia? Como nós definimos a mediana como sendo o preço superior, com base em toda a interpretação e integração que nós trouxemos, existe uma situação onde a nossa média pode vir a ter um preço superior à da mediana. Por exemplo, quando a gente tiver o conjunto de preços menores do que a média. Isso gera uma inconsistência e, por sua vez, gera um risco de sobrepreço. O que, quando na análise, como auditoria, nós identificamos que isso é inaceitável. O risco de sobrepreço é um risco que, pelo seu nível de impacto, ele tem que ser eliminado. Então, na verdade, ele se trataria de um problema. Bom, com base nessa situação problema identificado dentro da metodologia DataPrev, nós falamos como nós podemos, então, trabalhar de modo a corrigir. Então, a primeira correção que nós tivemos foi a DataPrev corrigida pela mediana e depois nós tivemos a metodologia de correção múltipla. A DataPrev corrigida pela mediana, ela trabalhou na metodologia da DataPrev, só que, ao final, nós implementamos um controle sistemático onde, se a gente verificar que a média ela apresenta valores maiores do que a mediana, nós desconsideramos a média e selecionamos a mediana. Ok? E se por acaso a nossa mediana for inferior à média, nós vamos trabalhar na mesma linhagem da média. Tudo bem? Ao final,
nós trouxemos a metodologia de correção múltipla. Essa metodologia ela é bastante interessante. Por quê? Porque ela não desconsidera o preço mínimo. Nós identificamos que dentro das 153 cestas de preço, quando nós reduzíssemos um pouco o coeficiente de variância, ou seja, quando as pesquisas forem mais homogêneas ainda, coeficiente de variância de 0,1, se ao acaso a gente alcançar isso, nós podemos cotar o preço mínimo. Ou seja, imaginando que a gente cotou uma cesta de 3, 4, 5 preços e ela teve um coeficiente de variância menor do que 0,1, a gente vai selecionar o menor deles. Se por acaso esse coeficiente for superior a 0,1, a gente implementa a mesma sistemática da metodologia anterior, que é a data prévia corrigida pela mediana. Então, na verdade, essa metodologia ela foi um conjunto de metodologias agregados para fins de quê? Maximizar a eficiência, esculpida no artigo 37 da Constituição Federal, né, pessoal? Bom, então, a partir disso, nós fizemos essas seis metodologias e tratamos concomitantemente as 153 cestas de preço. Então, eu vou passar para o próximo slide aqui. Antes da adequação de ida ao mercado e após a adequação na ida ao mercado. Esses foram os resultados estatísticos que nós obtivemos. E aí, eu vou passar a palavra novamente ao Sávio para ele esclarecer para vocês aqui. Ó, a primeira coluna ali, a gente está tratando do índice de risco de sobrepreço, né? Então, como a gente não utilizou as metodologias que apresentassem valor maior do que zero, né? Então, a gente desconsiderou para as seguintes etapas a metodologia da média e a da data prévia. Então, na segunda coluna, que é o índice de risco de fracasso, a gente observou que o intervalo de confiança desse risco varia, né? Temos o preço mínimo apresentando o maior risco e a da mediana, data prévia corrigida e correção múltipla, bem próximas, né? Após a adequação da ida ao mercado, a gente percebeu que esse IRF diminuiu em todos os casos, apresentando um valor mais elevado, manteve um valor ainda elevado no preço mínimo. No entanto, para a metodologia da mediana, data prévia corrigida e correção múltipla, os valores desse risco ficaram iguais, né? Variando ali de 2,70 para mais ou para menos dos 2,57. E antes de a gente fazer essa adequação da ida do mercado, a gente, aquele indicador IAVM, que é o índice de aproximação... Índice de aproximação ao valor de mercado. De valor de mercado, é o que a gente considerou para avaliar uma falsa sensação de economicidade. Então, a gente viu que, para o preço mínimo, a gente tem um alto valor dessa falsa sensação, né? Na verdade, essa questão aqui seria o seguinte. Esse IAVM, ele é um índice de que quanto maior, melhor, né? Então, a gente tem o preço mínimo, ele acaba reduzindo essa falsa sensação de economicidade. Enquanto que a mediana e a data prévia corrigida, eles têm esses valores parametrizados aqui, né? Eu vou puxar aqui o restante da explicação. Então, só para esclarecer brevemente aqui para vocês, primeiro ponto. A metodologia da média e da data prévia, elas se tornaram inaceitáveis para as nossas realidades de cotação em virtude de ir apresentar risco de sobrepreço. Então, nós não conduzimos as próximas análises para essas duas metodologias. Mas para a metodologia de preço mínimo, para a metodologia mediana, data prévia corrigida e correção múltipla, o que nós verificamos é que, antes de qualquer arranjo, a gente tinha um índice de risco de fracasso, ou seja, nós efetivamente tivemos 18% de fracasso na nossa cesta de preços, ou seja, nós tivemos 18% de fracasso nas compras do CNMP, antes de qualquer tratamento. Esse era o nosso evento de risco que já, na verdade, se tornou o nosso problema a partir do qual nós trabalhamos. Quando nós implementamos uma adequação à ida ao mercado, a gente viu que, mesmo sem qualquer tratamento, continuando usando o preço mínimo, a gente já corrigiu esse risco de fracasso. O que ocorre? As demais metodologias, elas corrigiram para um nível de 2,7%. Menos do que isso, no caso, diminuir mais ainda esse risco de fracasso, implicaria um benefício inferior ao custo. Tá bom, pessoal? E um ponto de controle muito importante é que o custo ele tem que sempre ser parametrizado com benefício. Então, nós chegamos à conclusão de que essas três metodologias, para dar efeito prático
a exigência de eficiência do artigo 37, caput da Constituição Federal, seriam as metodologias mais aplicáveis. Só que dessas metodologias, a gente verificou que a mediana, ela estatisticamente apresentava uma falsa sensação de economicidade maior do que essas outras duas metodologias. E sobre essas outras duas metodologias é que foi efetivamente implementada o grupo de trabalho do CNMP, que já está aí com 3 meses, né, mais ou menos, fechando. 3 meses fechando, pessoal. Então, esses são os resultados finais que nós obtivemos. Com a implementação da metodologia, nós conseguimos trabalhar uma redução do risco de fracasso de 18% para 2,7%. Nós conseguimos trabalhar com um risco mínimo de sobrepreço, porque nós objetivamente definimos o que é sobrepreço e estipulamos ele como máximo, limite máximo aceitável. E nós temos controladamente essa nossa falsa sensação de economicidade. Então, ao fim, as conclusões que nós tivemos é que não deve-se utilizar as metodologias com risco sobrepreço maior do que zero. A metodologia do preço mínimo, ela apresenta uma menor eficiência, por quê? Porque quando implica uma volta ao mercado, nós temos vários custos associados. Por exemplo, risco de imagem, porque às vezes a empresa não tem mais interesse em dar o preço, não tem mais interesse em cotar o preço com a gente. A gente tem o risco associado à seguinte situação. Quando a gente volta ao mercado novamente, a gente pode conseguir preços que são maiores ainda ou muito menores e continuar afundando. Então, a metodologia do preço mínimo, ela acaba não tendo um juízo crítico efetivo. E, por isso, ela, de certa forma, ela acaba descumprindo alguns acordos quando utilizada secamente. Se vocês lembrarem, a metodologia de correção múltipla, ela mantém a utilização do preço mínimo, mas com um trabalho de avaliação objetiva dos dados. Então, há falsa sensação de economicidade com o uso da mediana. E para os parâmetros de qualidade observados, a gente não identificou diferença estatística entre as metodologias 5 e 6. Mas, na prática, a metodologia de correção múltipla ela tende ao menor preço. E a metodologia de data prévia corrigida pela mediana, ela atende a um preço um pouco superior. Tá bom, pessoal? Muito obrigado aí pela presença de vocês. Tá bom? Em nome da auditoria e do SGE, aqui a gente agradece. Valeu, pessoal. Gente, o nosso prazo estourou. Né? Eu acho que não vamos conseguir fazer as perguntas. Não sei, Paulo, se você vai deixar algum canal aberto... Bem, nós teremos, na auditoria interna, nós teremos o maior prazer em receber perguntas e respondê-las dentro de um prazo razoável. O nosso e-mail institucional está na tela, quem quiser contactar com a gente será um prazer também. Obrigado à equipe, bela apresentação, belo trabalho, sou fã, vocês já sabem. Obrigado a todos. Boa noite, quase.